Tá aí, tá saindo agora o motorista de aplicativo. Você que aplicou esses golpes aí, o que você quer se defender? O que você tem a falar sobre essas acusações que tem contra o senhor? Quase informações. Tá aí, acusado de praticar golpes aqui na capital, tá aí. Ele não quer falar com a imprensa, tá calado.